cultiva a semente do amor. Segue em frente, não se apavora, se na vida encontrar sabor. Olá, eu sou o Carpano do programa Torcedor Solidário da TV Bobitonga e este é o meu amigo Vailate. Estamos aqui para convocar a torcida do Joinville Esporte Clube, toda a galera em geral, né, para que possamos fazer uma doação de sangue em massa. O banco de sangue do Hemosc está em baixa no momento, né, numa situação muito difícil, e gostaríamos de contar com a presença de vocês. Verdade, Carpano. Ó, para quem não sabe, o Hemosc fica na Avenida Getúlio Vargas, anexo ao Hospital São José. Galera, vamos colaborar, vamos doar o sangue. Quem doa sangue, doa vida e ajuda o próximo. Contamos com a ajuda de vocês. Contamos com a presença de vocês. Quem cultiva a semente do amor, segue em frente, não se apavora. Se na vida encontrar sabor, vai saber esperar.